jurídicos de compliance, empresas e instituições aqui presentes. Do ex-presidente da Câmara Municipal de Uberlândia, senhor Amir Cheruli, o presidente do Observatório Social do Brasil, Uberlândia, membro titular do Conselho de Transparência Pública e Combate à Corrupção de Minas Gerais, Vladimir Rodrigues de Queiroz. O gerente regional da Caixa Econômica Federal, Gilmar Passos. O diretor de mercado público da NS Alimentos, Rafael Diniz. O diretor financeiro da C&A Construtora, Giovanni Rodrigues. O senhor Antônio Jorge, ex-presidente da Câmara Municipal. Agradecemos a presença também do vereador Vilmar Rezende. Hoje, no Dia Internacional contra a Corrupção, o prefeito Odelmo Leão assina o decreto de política de governança e compliance que constitui uma ferramenta inédita para proteger a administração pública dos atos lesivos que resultam em prejuízos financeiros. O programa de compliance cria o Comitê de Governança Pública, que tem como principal objetivo implantar boas práticas de governança no âmbito municipal. O prefeito também assina hoje o decreto da Lei de Anticorrupção, que regulamenta a responsabilidade administrativa de pessoas jurídicas por atos praticados contra a administração pública. Vale lembrar que, desde 2017, o município de Uberlândia vem investindo em boas práticas de gestão pública, com ênfase na transparência e em ações de prevenção à corrupção, e criando mecanismos de fiscalização. Teremos neste instante decretos que regulamentam a lei anticorrupção e o programa de compliance no âmbito municipal. Assinam o documento o prefeito de Uberlândia, Odelmo Leão. Secretária de Governo e Comunicação, Ana Paula Junqueira. Convidamos agora para fazer o uso da palavra
o Controlador-Geral do município, Modesto Geraldo Rabelo. Boa tarde a todos, autoridades, aqui é o cumprimento o prefeito, o diretor do foro, o Fernando e estendo aos demais, a sociedade e os demais servidores. A presente edição dos três decretos compreende um conjunto de ações resumidamente para a boa governança pública, que é importante destacar que dois decretos que antecederam esses foram importantes para que hoje esses fossem publicados. Em 2018 foi publicado um decreto regulamentando a gestão e fiscalização de contratos administrativos. E em 2019 foi publicado um decreto de responsabilização pela inexecução contratual e impedimento de licitar com a administração pública. Hoje, um pacote de três decretos de governança e compliance, de sistema de gestão de ética pública e de processo de responsabilização administrativa no âmbito da lei anticorrupção e programas de integridade. Essas ações, embora elas tenham caráter de gestão e inclusive de punição, o principal objetivo dela é preventivo. O decreto de compliance governança pública, ele se destina principalmente à alta administração, com o estabelecimento de comitês, para que se identifique previamente os riscos, trate esses riscos, de modo que os resultados da organização, de cada secretaria, sejam atingidos. E nós estamos falando aqui desde risco de uma simples licitação não se chegar ao êxito no tempo certo, como de corrupção, seja tanto da parte do servidor como da parte da empresa. Então, o projeto de governança e compliance, ele mapeia esses riscos e permite uma atuação preventiva para que essas interferências, seja na ineficiência ou na corrupção, não afete o resultado da administração. Outro decreto, sistema de gestão de ética, ele visa propiciar um conjunto de medidas, órgãos, inclusive, para que os servidores, de modo geral, tenham de forma clara atuação honesta e tendente a atingir o interesse público dentro da organização, inclusive com possibilidade de consulta, que muitas vezes o servidor, no conflito de interesse, ele precisa ter um órgão possa esclarecê-lo, muitas vezes no caso concreto, porque uma norma, um decreto municipal, dificilmente vai alcançar todas as necessidades de eliminação de conflitos de interesse. Mas é um conjunto de integrado de ações que tende a fortalecer aquele servidor íntegro no âmbito da sua atuação e de modo que ele possa multiplicar a sua atuação e no estímulo, ou seja, busca-se fortalecer atividade íntegra e clara para o servidor. Terceiro decreto, o decreto regulamenta o processo de responsabilização administrativa, ele tem um foco principalmente das empresas que se relacionam com a administração pública. De modo que essas empresas tenham uma atuação preventiva e honesta com a administração, dos dois lados. Uma relação justa por parte das duas partes, aonde o poder conferido, tanto ao contratante quanto ao contratado, não seja utilizado em poder particular, e sim para atingimento do interesse público pactuado. Dentro dessa lei anticorrupção, ela traz também a obrigação de estabelecer programas de integridade, porque todas essas ações, elas se relacionam, de modo geral, elas buscam aquilo que é dever do servidor e de quem se relaciona com a administração pública. A honestidade, relação clara, íntegra, de modo a atingir o interesse público. Os decretos em si,
não resolvem o problema. Eles são as normas que impõem a nós, na administração, um conjunto de ações, muito trabalho, estruturação, identificação de servidores, sua multiplicação dessas condutas e estruturação, inclusive, para tratar com o processo de responsabilização administrativa. Mas, em linhas gerais, são esses três decretos. Visam atingir a boa governança, de modo que os resultados da organização, ou seja, a sociedade que precisa do serviço, tenha o serviço no tempo certo, com a qualidade correta, paga pelo preço justo. É isso. Muito obrigado. Com a palavra, o promotor de justiça, Dr. Fernando Martins. E quando ele narra que Sócrates não gostava de dar aula perto do mar, porque no mar havia os navios, e navio havia mercadores, os mercadores eram os maiores corruptos daquela época. Muitos pensam que a corrupção está tão somente alocada no servidor público, o famoso elemento da corrupção passiva, aquele servidor que recebe a peita, aquele servidor que recebe a propina. Mas é corrupção, meus amigos. É como a moeda, tem a cara e a coroa. A coroa significa o império, significa o agente público, enquanto a cara significa o individual, significa o privado. Um não vive sem o outro. Mas essa moeda é responsável, sim. Por quê? Pelo alijamento da sociedade, o alijamento da moralidade, o alijamento da honestidade dentro da construção do interesse público. Se há uma certeza de que interesse público é um termo vago, é um termo ambíguo, há necessidade de verificar quando não há interesse público. E é fácil verificar quando não há interesse público pelo comportamento que o agente privado e o agente público tomam no seu dia a dia. Por exemplo, troca de meios. Não há nada mais ressentido com a população de que um tratamento sem igualdade entre todos os pares da sociedade. Por que determinada empresa tem uma melhor recepção do Estado? Por que determinada empresa paga menos? Por que determinada empresa tem um azeitamento na sua relação pública? Ao longo da história, pode ficar parecendo que o papel do Ministério Público é um papel de persecução. É um papel de correr atrás, de tão somente processar. O nosso papel no Ministério Público é dar garantia de vida a todo belo-oeste, em que ele tenha uma administração pública que seja proba, que uma administração pública cumpra o seu dever fundamental de ser ética, de ser promocional à pessoa, de tratar com dignidade todos aqueles que fazem parte da sua sociedade. O município e o Ministério Público e o Poder Judiciário são serviço ao povo e não ao interesse privado, não ao interesse das empresas, não aos atalhos. É evidente que correr atrás do interesse público significa obstáculos, existem dificuldades. Mas Deus não gosta dos covardes. Deus gosta daqueles que têm a capacidade de erguer a cabeça e resolver os seus problemas nas dificuldades. Atalho é para corrupto. O prefeito está assinando aqui um decreto, o qual eu ainda não li, meu colega Luiz Henrique também não leu, nós não temos a ciência do conteúdo.
Há um tratado de 2006, a Convenção de Mérida contra a Corrupção, que já falava para todos os, que já dispunha que todos os países signatários desse documento já tinham que ter, a partir de 2007, legislações contra a corrupção, programas de integridade impondo às empresas. Nós temos a Lei 12846, de 1913, de 2013. Agora, tão somente agora, o município parte por uma visão proativa. Fazia falta. Uberlândia merece o melhor, porque nós temos bons prefeitos, todos eles que passaram, temos bons vereadores, mas, sobretudo, nós temos uma boa gente que nós podemos acreditar. E essa boa gente é que nós devemos defender. Então, prefeito, eu estou parabenizando pela assinatura do decreto e, ao mesmo tempo, alertando que é uma legislação que, ainda que tardia, ela pode ser proveitosa, não para as empresas e muito menos para o promotor, para o prefeito, para o juiz, mas essencialmente para o excluído, para o pobre, para aquele que precisa de políticas públicas, enquanto o dinheiro vai longe no ralo da corrupção. Muito obrigado. Convidamos para fazer uso da palavra a diretora do Fórum da Comarca de Uberlândia, juíza doutora Maria Elisa. Sobrenome é difícil, então ninguém fala. Fala do Maria Elisa. Eu queria aproveitar a oportunidade da minha presença para primeiramente cumprimentar o prefeito Odelmo Leão, da pessoa de quem eu cumprimento todas as demais autoridades aqui presentes, notadamente os meus colegas de profissão, né, de área, que é o Dr. Fernando Martins, Dr. Luiz Henrique e o Dr. César. E falar depois do Dr. Fernando é uma coisa difícil, porque ele tem a prática e a intelectualidade dos homens de academia, né? Mas eu queria aqui, tão somente, parabenizar o prefeito pela edição do decreto e a sociedade uberlandense, sabendo que ele está aí de encontro com o anseio da sociedade, que é o de ver os políticos tratando a coisa pública com seriedade e com correção. Eu queria deixar aqui o registro de que essa administração do prefeito Odelmo tem sido uma administração muito sensível às questões também do judiciário da comarca, e agradecer o convite e dizer que estamos sempre à disposição no fórum a todos que precisarem de acesso, tanto à direção do foro quanto aos demais serviços judiciais. E vocês podem ter certeza que, na esteira dessa edição desse decreto, nós também temos buscado fazer um trabalho administrativo no fórum de isonomia, de atendimento a todos e de grande seriedade com a administração da coisa pública, porque lá também somos a coisa pública. Muito obrigada a todos. Neste momento, convidamos para fazer o uso da palavra o presidente da Câmara Municipal, o vereador Hélio Ferraz Baiano. Boa tarde, senhoras e senhores, servidores, acadêmicos, nossos promotores aqui presentes, seu cumprimento. Fernando, Luiz Henrique, os nossos juízes, eu quero cumprimentar a doutora Maria Lima, junto com o Dr. César Aparecido, obrigado. Quero aqui também cumprimentar o nosso prefeito, Odelmo, inteligentemente fazendo essa transparência, esse decreto, para que nós possamos sempre combatermos essa corrupção e combatermos e mantendo a lisura e a transparência de sempre trabalharmos em prol do qual nós somos eleitos pela população. Quero cumprimentar os nossos vereadores, vereador Ceará, vereador Ender Marques, vice-líder do governo, vereador Antônio Carrijo, vereador Marcelo Cunha, vereador Omar Rezende, primeiro vice-presidente.
vice-presidente, e a Doutora Mascureno, nosso terceiro vice-presidente. Quero cumprimentar todos os vereadores que estamos aqui hoje, sempre acompanhando o que é melhor para fazermos diante da população e também sempre apoiando os servidores na sua integridade, através da sua governança, para fazermos o que é de melhor para a população de Uberlândia. Quero também agradecer e parabenizar o nosso amigo Modesto, Geraldo Ribeiro, nosso controlador-geral do município, muito obrigado. Doutora Batelli, Marquesa, controlador-geral do município, e cumprimento as nossas instituições aqui presentes, meu amigo Pedro Espina, Pedro Pacheco, a CIUB, meu amigo Gustavo Galassi, do Sindicato Rural do Uberlândia, Panaiotis, Sinuscom, doutor Lucibeire, da OAB, obrigado, meu amigo Carlos França, Luizão, nosso superintendente da Caixa Econômica, o Elcio Borges, do Banco do Brasil, meu amigo Carlinhos, o centro. A sociedade vem nos cobrando cada vez mais, não somente do Poder Executivo, do Poder Legislativo. E a transparência é uma obrigação nossa. Eu tenho manifestado todos os dias, junto à TV, junto a todos os vereadores, que nós somos parceiros da Justiça. E a Justiça sempre nos colocou sempre a critério, a discussão, sempre colocando alguns entendimentos, e esse vai ser o nosso papel. Espero que a vontade da sociedade seja a mesma vontade do nosso trabalho do Poder Legislativo. E por isso, prefeito Otelo Melo, nós estamos de braços dados para cada vez mais implementarmos políticas públicas, ferramentas, para que nós possamos cada vez mais aplicarmos o dinheiro da população do Uberlândia, e na qual nós estaremos amanhã, dando início, na discussão total da nossa LOA 2020, e teremos 3,3 bilhões de reais, e é onde nós temos uma discussão poderosa, mas estaremos buscando que tenhamos o orçamento na íntegra. Obviamente, teremos 123 emendas. Teremos a discussão na parte da manhã, na tarde, teremos sessão extraordinária para que possamos dar resposta e tranquilidade à população. Eu vejo as duas pastas principais, que é a saúde e a educação, onde teremos quase 1 bilhão de reais para cada uma, mas tenho certeza que estaremos fomentando uma sociedade mais digna na áreas de educação e saúde. E pode contar conosco. Uma boa tarde, obrigado. Com a palavra, o prefeito de Uberlândia, Odelo Leão. Boa tarde a todos. Meu caro presidente vereador Baiano, cumprimentando pelo trabalho que a Câmara tem realizado em prol do povo de Uberlândia, meus caros vereadores Doca Mastroianni, nosso líder Wender Marques, Ceará, Marcelo Cunha, Carrilho e Vilmar Rezende. Agradecendo os senhores vereadores pelo trabalho que tem realizado na cidade de Uberlândia. Meu caro doutor Paulo Sérgio, nosso vice-prefeito, doutora Maria Elisa, nossa diretora do Fórum, nosso doutor César Aparecido de Oliveira, da Quinta Vara da Família e vice-diretor do Fórum, meu caro doutor Fernando Martins, promotor de justiça, meu caro doutor Luiz Henrique Borsari, promotor de justiça, meu caro Abateno Marques, nosso procurador-geral do município, controlador-geral do município Modesto Geral, presidente da comissão de compliance da OAB, Uberlândia, doutora Lucimeire Brito, presidente regional da FIEMG, Pedro Espina, Gustavo Galassi, nosso presidente do Sindicato Rural, Marco Antônio Guerreiro da UNED, meu caro diretor da CIUB, Pedro Pacheco, presidente do Sinduscom, Panaiotis,
vice-presidente do CID Comércio, Carlos França, meu caro superintendente da Caixa, nosso amigo Luizão, meu caro gerente regional do Banco do Brasil, Elcio Borges, meu caro gerente de segurança corporativa da Souza Cruz, Fulvio Marques, meu caro presidente do SEC, Carlos Silva Carlinhos. Depois de ilustres pessoas que usaram aqui essa tribuna para comentar sobre esse decreto, eu queria dizer em especial os nossos colaboradores públicos da Prefeitura de Uberlândia, que são ações que visam prevenir e assegurar as suas seguranças no trabalho. Eu tenho quase 40 anos de vida pública. Cheguei no Congresso Nacional em 91. Vi tudo lá. Cassação de 2 presidentes, CPI dos anões, de corrupção, tudo, mensalão, tudo. Liderei uma bancada há 8 anos. E nunca na minha vida foi citado nada. Portanto, eu quero dizer que esses desavisados de Uberlândia, que querem atrapalhar a administração pública, que eles não vão atrapalhar. Nós estamos trabalhando ao lado da verdade. Por isso, esse decreto sobre governança é para mostrar que o governo municipal não tem nada a esconder de ninguém. E é bem verdade. Hoje recai, meu caro presidente Baiano, nossos 2 ex-presidentes da Câmara também, Torinho, qualquer coisa hoje é o homem público. Mas falou bem aqui o doutor Fernando. Não acontece um incidente sem o outro provocador. Então vamos deixar bem claro isso. Todos aqueles têm o direito de vir à prefeitura, acessar a prefeitura, trabalhar com a prefeitura, mas sempre dentro de boas práticas. Esta que foi sempre a determinação. E, portanto, meu caro Modesto, eu tenho certeza que esse decreto virá e nós, com muito cuidado, vamos implementá-lo de uma maneira tranquila, de uma maneira sólida, para que a instituição realmente possa funcionar. Meu caro doutor Fernando, eu sei que a gente já devia ter feito isso há mais tempo, mas sempre é bom ter a hora também. Hoje é o Dia Mundial contra a Corrupção e nós assinamos os 3 decretos. Acho que vamos agora buscar recuperar o tempo perdido e saber que daqui para frente nós temos normas, regras que têm que ser cumpridas, sempre visando a boa prática do serviço público. Portanto, eu fico muito feliz com a presença das autoridades aqui, prestigiando essa cerimônia, e dizer que nós estamos abertos a receber sugestões, observações, para que a gente sempre possa buscar fazer o melhor possível. Uma boa tarde a todos e parabéns para todos. Em nome do prefeito de Uberlândia, Odelmo Leão, agradecemos a presença de todos e desejamos um ótimo início de semana.